Olá, boa noite. 9 de agosto, Brasil em Dia já está no ar. Olá, muito boa noite. Vamos aos destaques desta quarta-feira. Termina a cúpula da Amazônia. Países da região assumem compromisso para a proteção da floresta e combate à pobreza e às desigualdades. Direto do encontro em Belém, Marina Silva conversa com emissoras de rádio de todo o país no programa Bom Dia, Ministra, e destaca queda no desmatamento da Amazônia. Apex Brasil apresenta estudo para ampliar o comércio entre os países do BRICS. 70 projetos de incentivo à cultura vão receber 20 milhões de reais. Olá, boa noite. 9 de agosto, Brasil em Dia já está no ar. Olá, muito boa noite. Vamos aos destaques desta quarta-feira. Termina a cúpula da Amazônia. Países da região assumem compromisso para a proteção da floresta e combate à pobreza e às desigualdades. Direto do encontro em Belém, Marina Silva conversa com emissoras de rádio de todo o país no programa Bom Dia, Ministra, e destaca queda no desmatamento da Amazônia. Apex Brasil apresenta estudo para ampliar o comércio entre os países do BRICS. 70 projetos de incentivo à cultura vão receber 20 milhões de reais. Olá, boa noite. 9 de agosto, Brasil em Dia já está no ar. Olá, muito boa noite. Vamos aos destaques desta quarta-feira. Termina a cúpula da Amazônia. Países da região assumem compromisso para a proteção da floresta e combate à pobreza e às desigualdades. Direto do encontro em Belém, Marina Silva conversa com emissoras de rádio de todo o país no programa Bom Dia, Ministra, e destaca queda no desmatamento da Amazônia. Apex Brasil apresenta estudo para ampliar o comércio entre os países do BRICS. 70 projetos de incentivo à cultura vão receber 20 milhões de reais. E nós começamos essa edição do Brasil em Dia com a Cúpula da Amazônia, que terminou nesta quarta-feira.
Num comunicado conjunto, os países tropicais assumiram uma série de compromissos pela preservação das florestas. É isso, Roberto. Mas o documento também cobra de países desenvolvidos maior contribuição financeira e mais engajamento no combate às mudanças climáticas. Confira na reportagem de Gabriela Noronha. Por um futuro verde e sustentável, representantes de países da América do Sul, África e Ásia assinaram uma declaração conjunta no segundo e último dia da Cúpula da Amazônia. O passo inicial para definir uma posição comum entre as nações com florestas tropicais. Estamos convencidos de que é urgente e necessária a nossa atuação conjunta em fóruns internacionais. Reivindicamos maior representatividade em discussões que nos dizem respeito. O documento Unidos por Nossas Florestas reconhece, por exemplo, a contribuição dos povos indígenas e das comunidades locais para a conservação das florestas tropicais. Além disso, chama a atenção para a necessidade dos países ricos acelerarem a descarbonização de suas economias para atingir a neutralidade de emissões de gases de efeito estufa. É a natureza que o desenvolvimento industrial ao longo de 200 anos poluiu, que está precisando que eles paguem a sua parte agora para a gente recompor parte daquilo que foi estragado. O acordo desta quarta-feira se soma à Declaração de Belém, documento que consolida a agenda comum entre os 8 países que assinam o Tratado de Cooperação Amazônica. Segundo a declaração, os presidentes assumiram o compromisso de lançar a Aliança Amazônica de Combate ao Desmatamento. Também prevê a criação de estratégias para fomentar o desenvolvimento sustentável, como a Coalizão Verde, que reúne bancos de desenvolvimento da região. O governo brasileiro se comprometeu ainda a instalar o Centro de Cooperação Policial Internacional em Manaus e um sistema integrado de controle de tráfego aéreo. Nós vamos brigar muito para expulsar da floresta o narcotraficante e os traficantes de armas nesse país e o crime organizado. É uma tarefa que foi assumida aqui. Eu espero que quando tiver o próximo encontro, vocês já possam cobrar de nós algum resultado. E a Cúpula da Amazônia também aproximou os países que têm florestas tropicais em diferentes regiões do planeta, como na América do Sul, na África e também na Ásia. É o que mostra a reportagem de Marcos Uchoa. Ontem foi dia de conversa de vizinhos. 8 países da América do Sul se organizando. Hoje a Amazônia se abria para o mundo. Tinham representantes de outros países e de organizações internacionais. Mas os principais convidados eram líderes dos 2 Congos e da Indonésia. A ideia de unir países que ainda têm substanciais florestas tropicais é uma tentativa de mostrar para o mundo que o que é tão importante para o futuro do planeta tem que ser tratado como algo de valor, em dólar de preferência. O problema disso é que, por exemplo, petróleo ou qualquer minério são coisas que se pode ver, concretas. Já a capacidade de absorção do dióxido de carbono das árvores, o papel delas na produção de oxigênio, tudo isso são processos conhecidos, mas menos palpáveis. Transformar o valor das florestas em dinheiro é algo complexo e depende que os países ricos, aqueles mais responsáveis pela exploração da natureza de uma maneira sabidamente insustentável, que eles se disponham a pagar. E os números atestam essa responsabilidade. Os 10% mais ricos do mundo detêm 75% da riqueza do planeta e são responsáveis por quase metade das emissões. Quer dizer, claramente, eles têm que se coçar, né? Se quiserem preservar efetivamente o que existe de floresta, é preciso colocar dinheiro, não apenas para cuidar da copa da floresta, mas para cuidar do povo que mora lá embaixo, que quer trabalhar, que quer estudar, que quer comer, que quer passear e que quer viver decentemente. É cuidando desse povo que a gente vai cuidar da floresta. Porque o exemplo que nós temos no Brasil é que parte das terras mais preservadas desse país são as terras indígenas. Numa demonstração que nós já temos os fiscais para
para cuidar da nossa floresta. É só respeitá-los e garantir a eles condições de vida digna e decente. Para os representantes do Congo e da Indonésia, a iniciativa brasileira foi muito bem recebida. Primeiro porque, como disse um deles, os problemas das florestas na África são parecidos com os da Amazônia. Outro comentou que essa é uma questão de justiça pelo que aconteceu no passado, mas também porque um financiamento estável permite-se fazer medidas de proteção que sejam eficazes. Quem participou também foi o líder dos Emirados Árabes, que está organizando a COP28, que será em Dubai no fim do ano. Para ele, o encontro também foi importante. We found this to be a very important gathering. We found it to be an important platform in our preparations for COP28. O final da reunião, o final dessa cúpula histórica, teve um fecho mais do que simbólico. No Dia Internacional dos Povos Indígenas, Lula deu a palavra para a primeira-ministra que representa essas pessoas da história do nosso país. Sônia Guajajara estava inspirada. Nós, povos indígenas, nós somos 5% da população mundial e 82% da biodiversidade protegida no mundo está dentro dos territórios indígenas. Os produtos da sociobiodiversidade precisam ser também valorizados e ser subsidiados para que os povos tenham também a sua geração de renda a partir das suas próprias realidades. E quando nós estamos falando de 82% da biodiversidade no mundo protegida pelos povos indígenas, nós estamos falando da água limpa, nós estamos falando, né, da proteção da floresta em pé, nós estamos falando de uma alimentação sem veneno. E é exatamente isso que o mundo precisa. É isso mesmo. E desde a última sexta-feira, você tem acompanhado aqui no Canal Gov a nossa cobertura especial dos diálogos amazônicos e da cúpula da Amazônia, lá em Belém, no Pará. Mas você sabia que para que todo esse conteúdo chegue até você, tem muita gente envolvida por trás das câmeras? Confira aí na reportagem. Diversidade. Por definição, significa variedade, multiplicidade. E isso o Canal Gov leva muito a sério. E como não poderia ser diferente, assim foi a nossa cobertura dos diálogos amazônicos, realizados em Belém, no Pará, entre os dias 4 e 6 de agosto. Nossas equipes de reportagem, enviadas especialmente para esta cobertura, conversaram com a sociedade civil e autoridades do governo federal e detalharam para você, telespectador, tudo o que estava sendo discutido e pensado para o futuro da região amazônica. A gente vai falar agora com o Mauro Rufino, que é o coordenador do Observatório Regional da Amazônia. Ministra, boa noite e obrigada aí pela sua participação novamente. E não paramos por aí, pois se o assunto é importante para a população, então é importante para a gente também. Rodamos a cidade de Belém para mostrar outras ações do governo federal, como o anúncio de investimentos em ciência e tecnologia e a divulgação do censo indígena. 1.693.535 indígenas. Dias 8 e 9, com o início da Cúpula da Amazônia, governantes de várias partes do mundo foram recebidos pelo presidente Lula. E nós estávamos aqui, bem atentos, em Belém ou em nossos estúdios em Brasília, transmitindo tudo em tempo real, na televisão e na internet. Foram mais de 1.000 minutos ao vivo, 12 entrevistas exclusivas e muitas reportagens. E todo esse conteúdo foi disponibilizado em nosso site de distribuição. Para que tudo saísse perfeito no ar, a Empresa Brasil de Comunicação disponibilizou 45 profissionais da área operacional, garantindo a qualidade de áudio e vídeo aí na sua telinha. O nível de profissionalismo dos funcionários da EBC, da GOV, é de excelência, né? Tanto o nível de operacional como jornalístico. E nós temos o maior prazer, como encerramos agora essa transmissão, com todos os setores de coordenação de todos os lados, dizendo que foi realmente a melhor transmissão que já foi feita nos últimos tempos. Entregamos mais do que era esperado. O Canal Gov é o povo brasileiro na televisão, são as políticas públicas na televisão, é serviço para o povo brasileiro e a gente vai estar onde a notícia está. É!
Nosso time bem unido e se dedicando bastante, né, Ana? Parabéns para toda a equipe, né? TV é isso, é equipe. Ninguém faz TV sozinho. É verdade. Veja a seguir uma entrevista com a ministra Sônia Guajajara, que destaca a importância das comunidades tradicionais neste Dia Internacional dos Povos Indígenas. E direto da Cúpula da Amazônia, Marina Silva participa do programa Bom Dia, Ministra. A gente volta já. Gente do administrativo. É, e não tinha essa repercussão, né? Uhum. É, oi. É mesmo? Pode chamar. Ah, é? Oi, Pablo, nos ouve? Tá baixo. Oi, tá ouvindo? Você tá fora da câmera, né? Sim, ainda tá baixo para mim. Alô, fala com ele, Roberto. A Cúpula da Amazônia, Pablo, a gente agora vai... Agora sim. É, melhorou? Tá. Ajustou. Obrigado. Nada. A Cúpula da Amazônia termina exatamente na data em que é celebrado o Dia Internacional dos Povos Indígenas e reforça a necessidade de se reconhecer a importância dos povos e territórios indígenas para a proteção da biodiversidade e o enfrentamento às mudanças climáticas. Isso mesmo, Roberto. E a ministra dos Povos Indígenas falou com exclusividade para a nossa equipe de reportagem e destacou a grande participação de indígenas dos 8 países amazônicos na cúpula. Confira. Olá, último dia de Cúpula da Amazônia e nós estamos aqui em Belém do Pará. Agora vamos conversar com a ministra Sônia Guajajara. Ministra, muito obrigada por nos receber. E hoje, Dia Internacional dos Povos Indígenas, né? O mesmo dia que a gente está encerrando essa cúpula, é uma feliz coincidência? Talvez seja uma feliz coincidência ou seja uma providência do universo. Povos indígenas, Cúpula da Amazônia, proteção da biodiversidade, é uma coisa só, né? Então, hoje é o dia que se comemora, o Dia Internacional dos Povos Indígenas, e é um dia, né, de marcar a posição em relação a esse reconhecimento, né, do papel dos povos e territórios indígenas para esse tema tão emblemático que é
o enfrentamento à crise climática, né? E nós estamos aqui participando da cúpula, tivemos o primeiro momento, né, que foi os diálogos amazônicos, que contou com uma participação indígena dos 8 países também da Bacia Amazônica. Essa cúpula, essa pré-cúpula, né, que superou as expectativas de participação social, de uma expectativa de 10 mil pessoas, chegamos aí a um total de 30 mil pessoas participando, né, diretamente nas plenárias, nas atividades autogestionadas e também a presença de ministros. Foram 12 ministros do governo brasileiro participando desses diálogos. É um momento que se retoma essa participação social, essa participação popular, e nós, povos indígenas, estamos juntos nessa construção, nessa reconstrução do nosso país. E o que que fica, então, de legado, tanto para Belém, que sediou esse encontro marcante, e para o Brasil também? É muito importante esse link dos diálogos amazônicos, as discussões, as cartas que saíram das plenárias foram apresentadas aqui na cúpula para os presidentes e que estão totalmente comprometidos de incorporar essas declarações das plenárias, né, da sociedade civil ao documento oficial. E aqui está se traçando um caminho, tanto até a COP30, como o presidente Lula fala, né, pensando também nos próximos 30 anos de Amazônia. Então, agora, o caminho são reuniões de trabalho do Tratado da Cooperação Amazônica, né, para detalhar os temas e as metas ali, né, como que vão ser feitos para serem implementados de forma efetiva. Então, ao longo dos meses, até o final do ano e até lá também a COP, realmente teremos mais participação de indígenas nas tomadas de decisão, também na audição, né, desses indígenas, dos povos indígenas, dos povos da Amazônia? Olha, eu posso dizer que a participação indígena dos povos da floresta, né, dos povos da Amazônia, ainda é muito incipiente. Precisamos, né, trabalhar para aumentar cada vez mais essa presença e também a participação. Nos espaços da COP, por exemplo, já há uma grande presença de povos indígenas do mundo inteiro. Mas isso não quer dizer que estão nos espaços de tomada de decisão. Eu acabei de reunir, né, com o diretor executivo da UNFCC, que é o painel intergovernamental de câmbio climático, né? E apresentei para ele essa necessidade de aumentar as vozes indígenas também como negociadores. Eu acho que tem um caminho sendo construído, os países estão reconhecendo cada vez mais esse papel dos povos e dos territórios indígenas nessa contribuição de enfrentamento à crise climática. Então, os povos indígenas estão sendo, né, enxergados e compreendidos de que precisam estar dentro. Então, acho que aqui é um momento preparatório, estamos trabalhando para ter mais participação indígena e creio que na COP30, aqui em Belém, nós vamos conseguir ter mais indígenas dentro dos espaços oficiais. Os povos indígenas têm consciência dessa necessidade também de participar desses momentos, né, mostrando suas necessidades, também participando desses momentos de decisão? Muito, é uma demanda antiga. Inclusive, o Ministério dos Povos Indígenas é uma demanda dos povos indígenas e estamos aqui hoje como resultado, né, desses anos de reivindicação para que nós pudéssemos estar dentro também dos espaços de tomada de decisão. Estamos hoje compondo o Poder Executivo, é um grande ganho, né? Uma grande conquista o Ministério dos Povos Indígenas, mas agora nós precisamos ampliar, né? E que nossas vozes de fato sejam ouvidas e que as propostas que a gente apresenta não só sejam escutadas, mas que também sejam implementadas. O presidente Lula tem demonstrado muito esse compromisso, né? Esse comprometimento, tem assumido muito aquilo que ele falou ainda durante a campanha. Hoje ele está já com algumas ações efetivas, a exemplo da retomada da demarcação das terras indígenas no Brasil, né? Em 4 meses podemos assinar 6 homologações, temos ainda mais algumas para acontecer e provavelmente ainda esse ano. Hoje seria o dia fundamental, né, para poder sinalizar mais algumas demarcações, né, efetivando esse compromisso. Mas num evento internacional aqui, com
tantas pautas, não foi possível assinar hoje, mas já estamos trabalhando para definir esse outro momento, né? E certamente os povos indígenas continuam reivindicando mais participação em todos esses processos. Os povos indígenas da Pan-Amazônia estão na mesma sintonia, ministra? Sim. Aqui teve a presença de povos indígenas, né, de todos os países da Bacia Amazônica. Aqui na apresentação das plenárias, houve essa diversidade também dos países, né, para estarem trazendo ali os resultados das plenárias. E enquanto o movimento indígena organizado, a COIAB, a COICA, as organizações, né, subnacionais, estão muito em sintonia para chegarem em blocos, né, com as demandas, pensando essas Amazônias, né, que é a Amazônia é muito diversa, essa diversidade de cultura, de povo, de territórios, né, é um bioma, mas que tem aí muita diversidade. E é muito importante, né, pensar a valorização dessa diversidade, pensando também a sociobioeconomia que é gerada, né, produzida por essas pessoas. E nós, povos indígenas, estamos em todo esse contexto, né? Então, a Pan-Amazônia está, sim, junta, unificada, pensando essa proteção da Amazônia, da biodiversidade, mas pensando primeiro em proteger as pessoas que protegem. E a ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima foi a entrevistada de hoje no programa Bom Dia, Ministra. Marina Silva destacou a importância da cúpula da Amazônia e as ações integradas de combate ao desmatamento. A entrevista desta vez com a ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima, Marina Silva, foi direto de Belém, onde ela participou de encontro com chefes de Estado de 8 países membros da Organização do Tratado de Cooperação Amazônica. Fazem 14 anos que nós não tínhamos uma reunião dos presidentes que compõem o Tratado de Cooperação da Amazônia. E esse espaço de tempo foi prejudicial ao andamento de políticas regionais que nos leve a enfrentar o problema do desmatamento, da desigualdade social, do abandono das comunidades indígenas, quando se pensa na região amazônica. Marina Silva também falou sobre desmatamento e a meta do governo brasileiro de zerá-lo até 2030. O nosso governo, desde que assumiu, tem trabalhado incansavelmente, principalmente as ações do IBAMA e do ICMBio, para que a gente, em conjunto com outros parceiros e os governos estaduais, possamos arrefecer a curva de desmatamento, né, que estava em alta. Para alcançar essa meta, diversas ações já vêm sendo realizadas, entre elas o aumento das operações de fiscalização. Nesses primeiros 7 meses do governo do presidente Lula, nós aumentamos a capacidade de fiscalização do IBAMA e do ICMBio em quase 200%. E conseguimos uma queda do desmatamento do Brasil nesses 7 primeiros meses de 42%. O mês de julho, que é um dos meses mais difíceis, que temos um pico de desmatamento, a queda foi de 66% e uma queda que foi nos mais diferentes estados da Amazônia e em vários municípios. Na data em que se comemora o Dia Internacional dos Povos Indígenas, Marina Silva também falou sobre a importância da população tradicional para uma Amazônia preservada. O respeito e o compromisso de reparar tudo aquilo de injustiça que aconteceu com essas comunidades. O tema proteção dos biomas também foi abordado. Nós vamos ter os planos de prevenção e controle do desmatamento de todos os biomas. Nós já terminamos o plano de combate ao desmatamento da Amazônia, já conseguimos os primeiros resultados, estamos agora fazendo o plano de prevenção e controle do desmatamento do Cerrado. Marina Silva também anunciou que o governo federal está trabalhando para criar unidades de conservação em torno da terra indígena Yanomami. E é preciso que se tenha políticas e recursos para atender esses povos na demarcação de sua terra, no atendimento de saúde de forma particularizada, customizada para os povos indígenas, adequada para eles e também na parte de educação. E falou sobre a criação do Bolsa Verde. Nós acabamos de lançar aqui, eu, o ministro Paulo Teixeira,
o Bolsa Verde, que é o pagamento por serviços ambientais das comunidades que protegem a floresta. Tudo isso são benefícios que são importantes para que a gente, como você disse, não seja só agenda de comando e controle. O bloco chamado de BRICS, que reúne Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, concentra 40% da população mundial e representa 21% da economia global. É, Roberto, os números impressionam. Você vê que nesse bloco tem os países com as duas maiores populações do mundo, né? Índia e China. E mostram, esses números mostram que há um universo de oportunidades para os países que fazem parte do grupo. Hoje, uma reunião na sede da APEX Brasil, Agência Brasileira de Promoção de Exportação e Investimentos, discutiu formas de aumentar o comércio e os investimentos com os países do bloco. De olho no mercado externo dos países emergentes, a APEX Brasil reuniu representantes da Frente Parlamentar do BRICS, do Banco Central e do Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio. Formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, o BRICS representa 21% do PIB mundial. Juntos, produzem quase a metade de todo o alimento do planeta e representam 40% de toda a população. Para a Agência Brasileira de Promoção de Exportações e Investimentos, o Brasil pode ter uma participação ainda maior na relação comercial com esses países. Os investimentos estrangeiros diretos dos países dos BRICS, sem o Brasil, né? No mundo inteiro, passam de 3 trilhões de dólares. E só 1% desse investimento direto estrangeiro vem para o Brasil. Isso é um desafio. O presidente da APEX também defendeu soluções mais eficientes para transações comerciais entre os países. Hoje tem um grande debate como é que deve ser o fluxo de pagamento entre os países na importação e exportação. Nós estamos com PIX, estamos com alguns recursos. Nós não podemos ficar na velha modelagem da CCR. Moeda digital. Tem moeda digital. O CCR é uma conta que os bancos centrais é que fazem o fluxo do dinheiro de comércio exterior. Isso pode ser modernizado. Bom, vamos ver agora qual será a agenda presidencial amanhã. O presidente Lula, saindo de Belém, embarcou para o Rio de Janeiro, onde cumpre a agenda nesta quinta-feira de manhã e também à tarde. Mas quem atualiza todos esses compromissos para a gente é o repórter Pablo Mundim, agora ao vivo do Palácio do Planalto. Boa noite, Pablo. Qual a agenda prevista do presidente para amanhã? Serão dois dias de agenda com eventos oficiais no Rio, Ana. Inclusive, o presidente Lula deve estar desembarcando nesse momento na capital fluminense, depois de participar da Cúpula da Amazônia no Pará. Boa noite a você, ao Roberto e a você que nos assiste. O primeiro compromisso do presidente nessa quinta-feira no Rio de Janeiro será pela manhã. Lula vai visitar o canteiro de obras do anel viário de Campo Grande. O presidente também anunciará investimentos federais para a obra, considerada fundamental para a mobilidade de bairros da zona oeste da cidade. Ainda na quinta-feira, Lula visita as obras do novo Instituto de Matemática Pura e Aplicada, o INPA. Na estrutura, que deve ser inaugurada no ano que vem, o Instituto vai formar profissionais para tecnologia e inovação através do INPATEC. Esse programa conta com investimentos do governo federal de quase 17 milhões de reais para a contratação de professores, funcionários e pagamento de bolsas aos estudantes. Já na sexta-feira, o presidente Lula lançará um novo PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento, em evento no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Como já adiantamos ontem aqui no Brasil em Dia, o novo PAC tem como prioridade a finalização de obras inacabadas em todo o país, obras listadas de acordo com as prioridades de cada estado, além daquelas indicadas pelos ministérios. São investimentos público e privado aplicados em áreas como transporte, segurança energética, esporte, saúde e inclusão digital. A expectativa é atrair cerca de R$1 trilhão de reais em investimentos com o novo PAC durante 4 anos. Eu volto com vocês. Muito anúncio importante vindo por aí que tem impacto direto na vida da população, né, Pablo? Obrigada, boa noite. Você vai ver no próximo bloco, retomado o programa Saúde na Escola, com adesão de quase 100% dos municípios. E o mês de agosto é marcado pelo incentivo à amamentação. É o Agosto Dourado. Não perca, a gente volta já.
Agora, o nosso assunto aqui no Brasil em Dia é vida. Nós estamos falando de amamentação, Ana. E como forma de incentivar essa prática e reforçar a sua importância para a saúde do bebê, agosto foi definido como o mês do aleitamento materno. É, Roberto, eu tive a alegria de poder amamentar meus filhos. E para além dessas datas comemorativas, é importante a gente saber que aqui no Brasil, as mulheres que amamentam têm direitos garantidos pela CLT, a Consolidação das Leis Trabalhistas. A cor dourada lembra o padrão ouro de qualidade do leite materno, alimento indispensável até os 6 meses de vida das crianças. E Rafaele sabe bem disso. A pequena Ana Beatriz tem 8 meses e ainda mama. Ela foi amamentação exclusiva até os 6 meses. E hoje eu... Ela quer conversar. E hoje eu consigo fazer a doação, né, do leite que excede. Então, além de amamentar ela, eu ainda consigo fazer a doação para outras crianças que precisam. A amamentação é uma das melhores armas contra a mortalidade infantil. Fortalece o vínculo entre mãe e filho e protege a mãe contra o câncer de mama, de ovários e da diabetes. E ao contrário do que parece, incentivar e estimular a amamentação não são obrigação apenas da saúde. Ao fim da licença maternidade, quando as mães precisam voltar ao trabalho, é comum abandonar o aleitamento. É aí que entra um apoio fundamental, o dos empregadores. Eles podem e devem, porque é lei, manter uma estrutura para que as mães continuem amamentando seus bebês. Garantir um local adequado para a amamentação em empresas com mais de 30 mulheres é uma obrigação prevista na CLT. E o Ministério do Trabalho é quem fiscaliza para garantir o cumprimento. E no Agosto Dourado, que é dedicado à amamentação, o tema ganha uma atenção especial. Essa questão, né, da maternidade, a questão do aleitamento, da amamentação, são questões que são fundamentais para o desenvolvimento de uma sociedade mais igualitária, né, para que a gente tenha menos desigualdades de gênero, né, entre homens e mulheres. Então, para a gente pensar, né, num mercado de trabalho mais justo, a gente tem que pensar nas condições de trabalho das mulheres como um todo. A Rafaele, que vimos lá no início da reportagem, estava amamentando no local de trabalho. E ninguém melhor que ela para falar sobre esse benefício. O apoio que a empresa dá para a gente é extremamente fundamental nesse retorno ao trabalho. Em nenhum momento eu tive medo, porque eu sabia que a minha rede de apoio ia ser maravilhosa. Então, as coisas foram se encaixando. E tudo foi fluindo. E eu aproveito essa reportagem para dizer que eu também amamento. O meu filho tem 2 anos e 3 meses. Não tem mais o leite materno como principal alimento. Mas eu e ele compartilhamos desses momentos tão especiais e ainda importantes para a saúde e o bem-estar dele. Bacana, né? A amamentação é vida e é saúde também, né? Não só para o bebê, mas para a mãe Exato. Também. Exato. E falando em saúde, o governo federal liberou mais de 90 milhões de reais para cerca de 5 mil municípios que aderiram ao Saúde na Escola. Com a retomada do programa, a estimativa é de que 25 milhões de crianças sejam atendidas no país. Nas escolas da rede pública, a partir de agora, crianças e jovens não vão só aprender a ler e escrever. Vão ter uma formação integral por meio de ações de promoção e atenção à saúde. E para que isso aconteça, o governo federal retomou o programa Saúde na Escola e já destinou 90 milhões de reais para atender 25 milhões de estudantes. E tivemos 99% dos municípios brasileiros fazendo adesão ao programa. De fato, isso é um recorde.
saúde, né? Embora o programa Saúde na Escola é um programa com vários componentes. São várias as ações do Saúde na Escola. No total, o programa tem 14 eixos de atuação. Entre eles está a saúde bucal, prevenção a doenças sexualmente transmissíveis. Tem também a prevenção da gravidez na adolescência e a prevenção ao uso de drogas e o combate à violência. E uma novidade nesse retorno do programa é que foi incluído o eixo da prevenção em saúde mental. Essa educadora disse que é uma grande conquista do programa. É uma vitória, uma grande conquista que a gente tem para a saúde, que esse tipo de cuidado venha atingir os nossos alunos. Entre as escolas da rede pública que voltaram com o programa, está esta aqui em Brasília. E a ação de hoje foi de atualizar as carteiras de vacinação. Os alunos, com autorização dos pais, participaram e mostraram que entenderam a importância do programa. Ah, eu acho importante porque tem que manter a saúde em dia, né? Já quem estava com a saúde em dia, participou sendo solidário. Eu vim segurar a mão da minha companheira, porque ela está meio nervosa, aí eu vou ajudar ela. Muitos não têm acesso, né? Ou a família não tem essas informações, então a escola vira parceira da família, né, na divulgação dessas informações de saúde do estudante. Então essa parceria é muito importante. E hoje é dia do quadro Qualifica, aqui no Brasil em Dia. Toda quarta-feira, o Qualifica mostra para você diversas oportunidades de qualificação que o governo federal oferece de forma fácil, rápida e gratuita. Olha só. Olá, pare tudo que estiver fazendo agora e preste atenção aqui em mim, porque eu vou te dar dicas valiosas de capacitação em 3, 2, 1... A primeira delas é... Não entendeu? Então você precisa mesmo desse curso. Anota esse endereço aqui e aprenda a utilizar a língua brasileira de sinais para garantir o atendimento e o tratamento adequado às pessoas com deficiência auditiva. Coisa mais triste é ver uma cena dessa e não poder fazer nada, né? Mas peraí, você pode sim! Sabia que o ICMBio oferece um curso de capacitação de voluntários para aprender a lidar com o fogo e os incêndios florestais? É isso mesmo! E o link para acessar ele está bem aqui! Ajude a proteger nossas unidades de conservação e seja um herói da natureza! Quer aprender a editar vídeos lindos como este que você está assistindo agora? E o melhor, usando apenas o seu celular como ferramenta? Sim, isso é possível. Muito útil também, diga-se de passagem. Esse curso gratuito e com certificado pode ser concluído em apenas 20 horas. E qualquer pessoa pode se inscrever. Tá esperando o quê? Anota esse link aqui e garanta a sua vaga. Boas dicas, hein, Tudo Ana? Tudo anotado, hein? Isso mesmo. E agora é o momento da gente trazer aqui para você algumas das principais agendas do governo federal nesta quinta-feira. A primeira que a gente mostra hoje aqui é o penúltimo levantamento da safra de grãos plantada no ano passado e que está terminando de ser colhida. Lembrando que a previsão é de uma colheita recorde de quase 320 milhões de toneladas de grãos. É às 9 da manhã pelo site da Conab. Destaque também para esse debate na Câmara Legislativa de São Paulo com a participação da ministra da Cultura, Margareth Menezes, sobre ações da pasta nos 6 primeiros meses de governo. Também com destaque para a Lei Paulo Gustavo, que destina quase 4 bilhões de reais para o setor. É isso. E a última é esta live sobre a fase de testes do FGTS digital com o ministro do Trabalho, o ministro Luiz Marinho, né, do Trabalho e do Emprego. A fase de testes segue até novembro e o serviço deve ser lançado oficialmente em janeiro do ano que vem. E agora o nosso assunto aqui no Brasil em Dia é cultura. Foi lançado o programa Olhos d'Água, de apoio e suporte a iniciativas da sociedade civil de formação artística e cultural. Ao todo, são 20 milhões de reais para serem distribuídos a 70 projetos selecionados. Veja aí na reportagem.
O lançamento do programa Olhos d'Água foi marcado pelo simbolismo. Nada mais apropriado para promover uma ação de apoio ao ensino artístico que a Fundação Bienal de São Paulo, uma das mais influentes instituições internacionais de fomento à arte. Nessa primeira etapa serão escolhidos 70 projetos de educação em arte, cultura e pensamento. As linhas de atuação incluem teatro, dança, circo, literatura, música, jogos eletrônicos, artesanato, moda e gastronomia. O processo público está aberto a organizações sem fins lucrativos. Através do acesso à cultura, a gente faz transformação social, mais transformação de emancipação econômica, traz renda. Cultura gera vida, cultura gera benefício, arte gera benefício. O edital de seleção, divulgado no evento, prevê o repasse de 20 milhões de reais para os projetos vencedores. 60 deles vão receber 250 mil reais, desde que tenham, no mínimo, um ano de atividade. As outras 10 vagas serão preenchidas por projetos com, no mínimo, 5 anos de experiência. E, nesse caso, o valor a ser repassado será de 500 mil reais. E o Brasil em Dia está chegando ao fim. Uma ótima noite para você que esteve com a gente. Amanhã estaremos de volta com outras informações que interessam e muito para você, cidadão. Uma boa noite e continue ligado aqui no canal Gov, nas medidas que têm tudo a ver com seu dia a dia. Fique agora com os principais momentos da Cúpula da Amazônia, que terminou hoje em Belém. Até amanhã. Tchau, tchau. Tchau.